Aqui é o ponto turístico da cidade? É. Mirante, Nicão, você tá filmando? Mirante, Nicão. É foto, não é pra filmar, Ana. Por que essa câmera é legal? Vou tirar. Nossa, é nossa, Bispo. É nossa? Olha, nós estamos vendo aqui. Isso é vindo mais pro YouTube. Você vai me achar isso aí pra não mandar pro YouTube. Daqui, o povo saber as verdades dessa banda. Agora vai ser o mundo vai ver. Libera o monumento aí, ó. Aí é a caixa d'água, Sum. A caixa d'água da cidade é aí. É aqui a caixa d'água? É, ó. Mas vai ser aqui no circo. Juninho. Tá lá, deixa lá. E o rapaz do da avançada? Então vai. Vai lá com a Ana, né, meu? Não, a gente vai, a gente vai. A gente vai. Fazer o tempo. Tchau, Dorival!